Terceiro Mistério, meditamos no anúncio do Reino de Deus como convite à conversão. Depois de João ter sido preso, Jesus foi para a Galileia pregando o Evangelho de Deus e dizendo: completou-se o tempo e aproxima-se o Reino de Deus. Arrependei-vos e santificai-me no Evangelho. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Jesus, tomou contigo Pedro, Tiago e João, e subiu ao monte para orar. Enquanto orava, o aspecto do seu rosto modificou-se e as suas vestes tornaram-se de uma brancura corporante. E eis que surgiu uma nuvem e os cobriu, e quando entraram na nuvem ficaram atemorizados. E da nuvem veio uma voz que disse: este é o meu filho predileto, escutai-o. Ночью на площади Фатимы.